Para você ligado na Globo, agora é hora de Campeonato Brasileiro. O estádio, como sempre, lotado. Toda a expectativa do público para mais um grande jogo. Vamos ver o que vai acontecer no jogo. Daqui a pouco os times vêm para o campo. Definitivamente. Fez o passe. Bateu pro gol. Faz o corte de cabeça. Toca a bola. Procura alguém para jogar. Tentou bater pro gol. Foi bloqueado. Olha o gol. Tiro de meta. Era a bola para fazer o gol, hein? No carrinho. Trabalha no meio. Recebeu o combate, sofreu a falta. Faz o cruzamento. Tem velocidade com a bola no pé. Arriscou. Termina o primeiro tempo. O show do intervalo começa 0 a 0 no placar. Basicamente o jogo foi brigado mesmo. Agora sim, vamos enfim para o início do segundo tempo. Começa a segunda etapa. Olha a tabela.
com muito perigo. Mandou pro fundo do gol. Escanteio. Bola atrás. Aí ele vai com muito perigo. Tocou pra ele. Bateu pro gol. Toca de cabeça. Grande bola. Falta nele. Agora sim, alteração. A cabeçada. Fez a defesa. Bolão. Cruzamento. Toca de cabeça. Tocou na frente. Apita o árbitro. Fim de jogo. Neymar antes desse. Obrigado a todos. Um grande abraço. Globo, a gente se vê por aqui.